Estamos aqui para gravar mais um vídeo do canal Pescaria Brasileira. Sejam todos bem-vindos. Hoje nós vemos com nosso amigo Fernandão, famoso. Esse homem tem um olho ruim, hein, menino? Eu, né, também. Isso tem uma cascavela no oi, uma caninana do papo amarelo no oi. Você tá doido? Pessoal, aí ó, tô aqui em pé na canoa, fazer esse vídeo aqui de abertura. Já chega o dedo no like aí. Agora vai ser 2, 3 vídeos por semana. Vídeo no domingo, na quinta e na sexta, galera. 3 vídeos por semana agora. Tem muito conteúdo. Vamos estar fazendo conteúdo de piaba, pescaria de piaba, os corguinhos. Vamos mudar totalmente o rumo do canal aqui agora. É isso. Deixa o like, comentário, compartilha o vídeo, se inscreva. Olha que mensidão de água. Olha o canudo de chuva que vem. Rapaz do céu, eu só não tenho uma caninana na bexiga do oi aí, ela aí, ó. Você tá doido, hein, Fernandão? O que você tem a dizer sobre isso, Fernandão? Rapaz, eu tô calado, tô de ressaca. Deixa eu te falar, o homem deu um oi mesmo, concordou. Olha lá, a garçona bonita lá no canto, lá. Então é isso, pessoal, vamos passar ali no tablado do Fernandão Perigoso agora, pegar o trato e já vamos apoiar lá no leito, lá no meu tablado, pra poder fazer a pescaria de lá, pra piapara e piar o noturno. Piau noturno eu vou gravar só uns 3. Mas nós tá pegando bastante ali. Então é isso, tamo junto. Um grande abraço. Tá pegando aqui, ó. Tamo aqui, o Fernandão Perigoso. Aí. O que tá morrendo, Fernando? Não tá, não. Aí, galera. Você tá doido? Aí, vai lá. O que tá pegando aqui? Aí. Vai lá. Estamos por maus bocados. Olha lá o arco-íris, ó. Olha o que aconteceu aqui, ó. Tablado virou ali a passarela. Olha lá, ó. Tablado virou a passarela. Cai no hominho, encheu d'água. O bicho pegou aqui. Aí. Tablado do vizinho aqui regaçou a passarela ali também, ó. Ó. Olha lá a canoa. Naufragou a canoa. Ó. Lá, arrebentou lá, ó. A bola arrebentou a junta da passarela, olha lá. Aí. Hoje nós trouxemos para tratar mandioca, quirela, ração de coelho, só o ouro. Vamos pescar no bichinho da laranja. Aí, pessoal, a chuva que vem ali, até formigando. Aqui, ó. Comecei a mostrar as iscas, agora eu vou terminar. Aqui, ó. Estamos pescando na soja, no besouro. Aí, pra você ver a sojinha. No besouro. Na minhoca. Milho de espiga. Milho azedo. E bichinho da laranja. Então é isso, pessoal. Essas são as iscas que nós vamos utilizar para fazer a pescaria. As varas de 3 metros e as de 5,40 de traia. A bibitela aí, pega, mostra aí. Galera, 2 kg, olha o tamanho do monstro, bora. Aí. Ô, monstro. Rei das piranhas? Fernandão Perigoso, rei das piranhas. Ai, ai. Olha o tamanho dessa bicha, olha aqui. Cadê um trem pra pôr na boca dela, ver se ela corta? Bicha corta, hein? Yeah. Eu vou liberar isso não, brincar com isso não. Ô, você besta, galera, aqui. É um monstro, isso é um monstro. Só pra vocês terem noção, olha lá. Você tá louco? Monstro. Ô Fernando, tira ela, eu vou levar ela pra mim. Cara, pô, o que você acha do piranhona? Ah, já comprei. Vai, aqui, ó, Thiago. Aí, Thiagão, ó. Fialzão também. Fialzão. Nossa, foi mesmo. Ah, foi mandinho, Thiago. Ah, não, porra, sacanagem. Hein? Tá bom. Aí, a paçoquinha tá aí com nós, paçoquinha? Paçoquinha? Quinha. Olha lá, ó. Só na resenha aqui, galera. Ah, tá. Isso aqui já veio pra isca pra próxima. É, aí, ó. Pegou a isca pra próxima piranha. Aí, ó. Aí. A isca pra próxima piranha. Das pretas, hein? Tem que soltar mais. Olha lá, suas varas, ó. Olha lá, você tá arrumando. Puxa aí. Ai, foda, cara. Ai, ai.
Ah, não, essa aí tem que soltar, essa aí é pequitinha demais. Pronto. Aí você não queria soltar, tá vendo, mamão? O que você fez aqui? Você vai ficar dos trem, ó. É. Bruta velha. Não, senhor, sai, deixa eu brigar com o peixe, rapaz. Ô, capa, deixa eu brigar com o peixe. Pera aí, capa, deixa eu brigar com o peixe. Vai quebrar, quer ver? Deixa o cara brigar com o peixe, cara, pô. A bruta velha aí, galera. Fernandão perigoso na área. Passar no saco, ó, filho da puta. Vai quebrar, quer ver? Esse tá bem próximo, acho. Pô, dá vontade de jogar o carro pra dentro agora. Não, mas as galinhas passaram nas outras bens. Ah, tô doido de ser. Tô dizendo lá, nem quer pegar meu peixe, sai fora. Ele passa nas outras bens, segura aqui, deixa. Deixa eu ver, né? É fora, oitão. Pegar nas outras bens. Esse bicho é grande, menino, olha lá. Não. Não, é não, chique ela pra nós ver. Vai quebrar, viu? Acabou, ia jogar lá, se quebrar agora. É. Aí sim, ó. Fernandão também caladinho, lá vai fazendo a pescada, olha, entendeu? Fernandão perigoso. Já serviu, o propósito vai acabar. Agora não vai. Seu famoso Fernandão perigoso. Fazer a pulagem. Olha lá, bichão, olha lá. Na medida também, Fernando, dessa aí. Vai falar que a vaga quebrar, não? É, rapaz, você vai amaldiçoar ele hoje, não, rapaz? Nossa, hã? Não. Ô, bichona. Eu quebrar foi as linhas, só tava tudo na frente dele. Vamos fazer uma aposta? Eu falo que ela dá 40 centímetros. E você, capa? Dá uns 38, né? E você, Fernando? 41. Então, vamos ver quem vai ganhar, então. Vamos medir aqui agora. 38 centímetros. Então, deixa eu apontar a mão com a posse, olha da barra. Traz aí, capa. Vamos medir aqui. Vamos embora mesmo. É daqui, né? É. 38. Ô, meu capa, eu tenho um oi, hein, capa? Esse capa tem um oi, velho. Você tá doido? Vai, levanta aí. Aí, turma, primeira tilapona. Rapaz do céu. Você tá doido. Primeira tilapona. Ô, louca. Cabe com ela. Que galã, garoto. Olha aí, garoto. Aqui não, Jacunda. Gigantesca. E aí, galera, tá escuro aqui. Ó, tamanho. Ô, turma, olha aí, galera. Rapaz, olha o tamanho do trem. Rapaz do céu, galera do céu. O rabichinho. Aqui não, Jacunda. Respeita meu bigode, sabe? Agora, galera. Ô, louco. Você tá doido, meu. Que loucura, velho. Que pescada bruta, galera. Tal do rabichinho. Rapaz do céu. Ô, que prancha, menino. Que prancha. Vai lá. Rapaz, é uma caça de piamona. Olha lá, galera, vai. Que loucura. Rapaz. Olha a vara, menino. Rapaz, olha. Top, galera. Essa pescaria do rabichinho é top.
Que a bicha é bruta, menino. Vai ter que passar ou passar água nela. Nem passar água tá fácil aqui. Nem que passar água tá fácil, cara. Passou passar água nela aqui. Olha a vara, turma, olha a vara. Tem condição? Olha a vara. Bebia, filho. Cabe telona. Cabe telona. Não cabe telona. Não cabe telona. Olha. Aí. Aí. Bitelona. Bitelona veio, galera. Olha que bitelona. Que limei tranquilo. Que briga, hein? Sensacional.